Eu sei que eu tô devendo essa intro nova faz um tempão, então compra várias camisas pra ajudar no meu ganha-pão. Pagar as contas não tá fácil, velho. Que eu tô rindo, mó triste. Quero ser o maior de todos, o lendário sonhador. No presente, no futuro, indo aonde for. Fala galera, pois bem, hoje trazendo pra vossas senhorias um novo episódio da nossa série de Digimon hoje na Next Order. Eu não sei por que cacetas o Brave tá dando cacara em mim, mas tudo bem. Eu não tô louco! No problem, neste episódio finalmente vamos sair de Fire City com os dois já pedindo comida. Tá de sacanagem com a minha cara. Tá começando bem esse episódio, né? Let's go embora então, vamos sair da cidade e vamos encontrar logo de cara o Patamon, tá? O Patamon é impossível você começar o jogo sem recrutar ele, tá? Porque ele tá de cara com o Floater, assim que você sai da cidade você já dá de cara com o Bakuri. E ele é o que vai cuidar do nosso armazém, tá? Na verdade ele tava voltando pra Floater já, tipo, não vai mudar isso. Ele já ia entrar na cidade, já ia cuidar do armazém, mas aí ele fica puto pra cacete, pensa que a gente tá fazendo alguma coisa com a cidade. E aí ele batalha com a gente, e aí a gente faz ele voltar e tipo, dane-se, tá ligado? É aquele bagulho que se ele tivesse pelo menos me escutado, a gente não teria nem tentado. Mas olha, vamos lá então, vamos batalhar com o Patamon e vencer ele com muita facilidade, né? Porque a gente tá com dois rooks, e dois rooks super OPs. Vamos lá galera, tô fugindo por quê? Eu elogio vocês, vocês estão indo pra trás? Vamos lá cambada, quero porrada. Vamos lá então. Errou, tá ligado? Você vê que não dá pra elogiar, tá ligado? Acabou, dá pra elogiar muito, velho. Meu Deus, que couro. É que o Rash tá gritando bastante. Aliás, muita gente comentou por que que eu deixei ao contrário, né? Aparece, tá vendo? Ó, minha esquerda Rash, na minha direita Brave, né? É porque sempre quando a gente tenta com algum diálogo, vai aparecer de acordo com o primeiro nome que eu coloquei, tá, gente? Então vai aparecer, no caso, Brave Rash certinho, tá? Inclusive, vou até mostrar aqui pra vocês, assim que o Patamon parar de encher meu saco, esses olhos azuis lindos e cheirosos, que dá vontade de amassar essa bola linda e cheirosa. Mas esse Digimon é muito lindo, velho. Eu, na real, sou eu caio pra Digimon Kawaii, velho. Não tem jeito, tá ligado? Aqui ele vai mostrar um pouquinho aqui de Vasto Plantu, que é essa área aqui, que é o Vale Cercano, grande Vale Cercano. Apareceu ali em cima, ó, maravilha. Então, o Digimon agradeceu pra gente estar trazendo o Patamon de volta, e ele pede pra gente voltar à cidade logo depois. Mas, é aqui, ó, por exemplo, vou tentar dormir com eles, ó, e aparece certinho, ó, Brave e Heart, tá ligado? Então sempre quando tem diálogo vai aparecer de acordo com o primeiro que eu coloquei. Ah, inclusive deixa eu ver se tem fruta aqui, ó. Uma dica que eu dou pra vocês logo de cara: peguem todos os itens, tá? Todos os itens que aparecerem no chão. Vocês vão me agradecer muito, principalmente no começo, porque o número de carnes que a gente tem é muito escassa, muito escassa. Aqui ele vai explicar um pouquinho sobre o material do jogo. Você precisa coletar materiais para poder evoluir a cidade, né? Pra fazer Float a crescer, que como eu falei no último vídeo, ela fica 15 vezes maior que Fire City. Ela fica cheia de distritos e um monte de Digimon vai pra lá, é uma loucura. E a gente tem que pegar 4 tipos de materiais diferentes, que são os de água, são os de minério, são os de pedra e são os de terra, tá? Então tem bastante tipo de material pra gente pegar, que é azul, verde, amarelo e vermelho. São essas opções, no problem. Aqui vamos ter uma batalha, tá? Ele tá mostrando mais de todo o Vasto Plantu. Tem várias entradas, ó. Aqui na esquerda tem uma, lá em cima tem uma caverna, logo depois tem ali onde é a Power Plant. Na direita a gente tem o deserto. Então isso aqui é tudo uma área que a gente tem pra explorar, que leva pra mais áreas. Que o map design desse jogo, na minha opinião, é muito melhor que Digimon World 1. Na verdade, Digimon Next Order é o melhor jogo de Digimon pra mim, que já existiu. Eu gosto muito desse jogo, de verdade. Numa opinião pessoal, assim, sem, tipo, sem ser criterioso nas minhas opiniões, eu daria um 10 pro jogo, porque eu amei demais ter jogado esse jogo, ele é maravilhoso pra mim. E vamos enfrentar então esse Goburimon, ou Goblimon, whatever, deixa eu ver se você vai entender. Eu falo Goburimon por causa da versão em japonês, né, e a primeira dublagem também chamada de Goburimon. No problem. Vamos lá então, ele tá passando tutorial mais uma vez, né, outro repeteco de tutorial. Vamos lá, galera, vocês estão de sacanagem com a minha cara. Olha a porrada que vem na cara, tá? Olha lá. Vamos aumentar um pouquinho mais de Jordan Power e acabou. Mano, eu tô muito forte já de cara, gente, eu não devia ter feito isso não. Eu nem ganhei o boost de treinamento aqui, velho. Acho que a gente treinou demais. Tá, explicou de novo sobre os Ordem Powers. Eu explico melhor sobre os Ordem Powers em live, tá, gente? Que provavelmente eu vou jogar muito esse jogo em live. Não pra evoluir no modo história, mas pra treinar nesse jogo, tá? Muita gente faz errado o sistema de como joga Digimon Next Order, tá? Nesse jogo, você raramente vai treinar no ginásio. Muito raramente, tá? Você vai treinar muito, mas muito mesmo em batalhas contra Digimon. Se você tava tentando zerar o jogo e empacou porque não tava conseguindo evoluir, é porque você tava fazendo errado, tá ligado? Eu também fiz errado da primeira vez, tanto que meu primeiro save tem 180 horas por causa disso. Mas, whatever, não, caramba, não consigo mais carregar. No começo é um ano, tá ligado? Você não consegue fazer nada, tá ligado?
Realmente, vai pegar só 3. Tá? Aliás, vamos aproveitar pra poder voltar pra Fire City. Depois eu explico melhor aqui no, no Vice Plantou pra Vossas Senhorias como é que faz pra poder... Pra poder recrutar a galera, tá? Nossa, tô com vontade de cagar, né, meu? Aí é bom, tá ligado? Aí é uma delícia, tá ligado? Aí é everybody like. Ai, ai. Ah, eu adoro essa frase, gente. Não, é por isso que eu jogo esse jogo, mano. Só escuta aí, só escuta. Mano, eu não quero saber de melhorar essa cidade. Eu não quero trazer prosperidade pra ninguém, mano. Não é isso que eu quero na minha vida. Eu quero escutar o Digimon falando isso, velho. É uma delícia, velho. Sério, Kuika Ureshinon é a coisa mais gostosa que esse Chewbacca diz pra gente, velho. Sério, vocês não estão ligados. É um vício escutar essa frase. Aliás, eu espero que muitos de vocês joguem comigo esse jogo, tá? Ele deve estar aí uns 100 reais no Mercado Livre por aí, né? E eu sei que a versão digital dele é bem carinha, né? Vamos voltar pra cá. Aproveitar e pegar mais itens. Eu ia guardar. O Patamon tava ali já pra guardar meus itens, mas eu vou deixar e depois eu guardo. Vou ver se deu. Não deu respawn em nenhuma fruta. Ali em cima é perto do capítulo final do jogo que a gente vai ali conversar com um dos personagens principais, né? Que tem mais humanos dentro do jogo. Aliás, o L1 e o R1 você aproxima e afasta a câmera, tá? Só pra deixar bem claro. Vai ter mais um cogumelinho aqui, vai pegar. E nós vamos então atrás da Palmon neste episódio, da Biomon e do Tentomon, né? O Tentomon fica logo aqui, que é o primeiro que a gente vai ir atrás. Ele pede pra gente comprar um item dele que custa 100 bits, se eu não me engano. Ai, não, filha da mãe, não me amou, não. Sai daqui! Sai daqui! Some! Some! Vai embora! Vai embora! Bicho feio, velho, meu Deus do céu. Tinha algum item por aqui, velho? Apareceu item, tá ligado? Tinha item não, tá ligado? Mas olha aí. Ah, é pra pescar, tá? Mas eu não tenho vara de pescar ainda. Tão querendo dormir? Então vamos dormir, cambada. Chega mais. Vamos botar os dois pra dormir e é nozes. Ah, beleza que eu matei os dois afogados, né? Tudo bem, não tem problema não. O importante é que vão acordar tudo limpinho. Vamos dar comida pros dois. Ah, se tu tenta dormir, eu só vou comer. Come aqui, ó. Que delícia. O frango, no caso, gente, dá um a mais de peso. E o Digitas, que é o Digitalo, ele tira um de peso, tá? Nossa, a Renamon comeu um pouquinho, viu? Ela precisou só de um franguinho. Netes Gobora aqui, muda os Digimons, tá? Não, não mudou não ainda, continua no Memon. É estranho, no Memon não aparecer de manhã, deve ter sido alguma atualização. No problem, vamos lá então. O Tentomon, basicamente, ele vai vender itens lá na cidade pra gente, tá? E pra você fazer ele voltar, você necessita de comprar um item com ele que custa 100 bits. E eu tenho 100 bits, só que loucura. Eu tinha 300, tô milionário aqui, rapaz. E o Tentomon volta pra cidade, é o primeiro que a gente recruta, né? Depois eu logo aqui na frente a Palmon. A Palmon, na verdade, ela pede pra gente encontrar 3 itens pra ela. Que é um Digitalk, que é esse que a gente já tem. Uma Cheerful Apple, que é uma maçãzinha feliz, que eu não sei se a gente tem. E uma Salt Fruit. A Salt Fruit a gente acabou de pegar, né? Vamos dar uma olhadinha aqui se realmente foi ela que eu peguei, que eu não lembro mais. Né? É uma maravilha, tá? Aí, deixa eu até mostrar pra vossas senhorias, ó. Quando a gente aperta Start, aparece todo o mapa do local, ó. A gente tem o caminho pra Float aqui em cima, o caminho do bosque. Al Viejo Funicular, claro, Viejo Funicular, por que não? Embaixo nós temos a La Central Energética 2, que é o Power Plant, e também o Deserto de los Servidores. E esses pontos de exclamação são Digimons que a gente pode recrutar nessa área, e as estrelinhas são materiais pra gente pegar, né? Claro que eu preciso explorar a área inteira pra poder ver isso. Ah, gente, eu vou até ver aqui meus itens. Ver se a gente tem. A gente só pegou a Nuez Selada. Aqui em cima é a Biomon também, só que não dá pra recrutar ela agora. Deixa eu pegar aqui. Já o digital isso aqui já. E aqui é... Eu não sei se é essa aqui que ela pede. A Palmon ou é outra, tá ligado? Mas olha, a gente, as duas no inventário já dá. A Biomon, no caso, ela não volta pra cidade agora porque ela tá muito brava, porque ela não consegue aprender a voar. E ela só vai voltar quando a gente encontrar alguém que ensine ela a voar. E a gente traz a Bidramon pra cidade, lá em Logic Vulcano. E a gente vem aqui, fala com ela de novo e ela fala, ah, você encontrou alguém que pode me ensinar a voar. E ela ajuda no Fast Travel, tá? A Bidramon, ela é o Fast Travel do jogo. E a Biomon, ela te dá 5 Autopilot. Depois você faz 5 viagens, tá? Não é 5 dias, é 5 viagens. Aqui vai ser meu tenso, porque aquele do meu irmão, filho da mãe, tá ali me olhando, tá? Olha que filho de uma égua, velho. Tem que dar um de braldo nesse filho de uma égua, tá? Zawardo! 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 Sempre quando você abre o menu do jogo, gente, é um truquezinho, tá? Os Digimons, eles demoram a inteligência artificial a voltar. E isso resolve o nosso problema com eles, né? Eles são meio burros. Letras Gobora, então, vê se eu já tenho. Eu acho que eu não tenho, né? Necessito de mais tempo. Vamos ver como é que é o nome do negócio aqui. Aqui em espanhol, mano, pelo amor de Deus, tá? De correio aqui, Palmon. É, uma manzana feliz, um digitalo e uma nuez selada. Vamos encontrar então todos os itens. Eles estão todos nessa área aqui, tá? Então não tem muito. Meu Deus, o bicho é o Usain Bolt, velho! É o Usain Bolt cocô! Sai daqui, o Usain Bolt cocô! Zawardo! Ai! Pronto.
Não, não é ali. Meu Deus, andar aqui vai ser um inferno, velho. Eu odeio o Numemon, mano. Vocês não estão ligados, tá? Sai daqui, seu demônio! Morre! Pior que fica ali no meio de vários deles. A possibilidade de dar... A maçãzinha, velho. Puta merda, isso vai ser tenso. Então assim, como eu falei pro Asurias, pega em to... Ah, ela tá aqui, ó. Vou pegar aqui, ó. Vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Peguei. Era o plano perfeito. Deixa eu ver qual é o... Ela falou que era uma... Aqui é objetos... Não, de correio. É que o menu em inglês fica meio tenso, né? Manzana feliz, um digital e uma noé selada. Vamos ver se nós temos uma noé selada. Deixa eu ver, eu tenho uma... Tem uma noé selada! Fechou! É nóis! Vamos trazer a Palmão de volta pra cidade. Ela basicamente vai cuidar do solo do campo de Floatia depois pra gente, tá, gente? Lá do upgrade. Que a cidade dá no capítulo 2, né? Então, basicamente, na verdade, Tanemon que vai cuidar do solo e a Palmon que vai dar carne, né? A Corodinha cuidar o solo é ela que seleciona os itens que a gente vai colher. Ok, no problem. Lotiengo, todos aqui. Entregou pra ela, é nóis. Beleza. E ela vai embora. Ai, filho de uma égua, cara. Puta que pariu. Eu nem acredito que é você que eu tenho que recrutar no próximo episódio, seu cocôzento. Que a gente vai recrutar um Numemon no próximo episódio, já. Caramba, é muito ruim andar aqui quando você só tem o Rookie, velho. É isso, é todo mundo quer batalhar com você, velho. Todo mundo te odeia. E essa porra aqui é muito forte pra gente inicialmente, cara. Muito forte. Quando você encontra os Goburimon aqui, é muito de boa. Muito de boa. Mas Numemon é bem forte no início do jogo. É melhor nem iniciar a batalha com eles. Senão você fica gastando item. Eles estão com vontade de cagar, tá? Eu tô levando eles aqui num banheiro e falou aqui na frente. Inclusive aqui tem um item que você compra, que é uma soda, né? Um refrigerante. Que aumenta a amizade entre os Digimons, né? Não de você com os Digimons, mas dos Digimons entre si. Que aqui, ó, dá pra ver ali, ó. O Heart tem 48% de afinidade comigo. O Brave tem 48% e entre eles eles têm 17%, né? Eles têm bem pouquinho de afinidade entre eles. Eles nascem com 5% só. E aí a gente tem essa aqui, ó. Digiágua de Iones, que custa 200, né? Infelizmente nós perdemos nosso dinheiro, tá? É aquela pra lá, não adianta ir agora. Vai ser muita treta. Ok, vamos voltar pra cidade então. Sem usar autopilot nem nada, porque vou precisar do autopilot mais pra frente. E no próximo episódio, a gente vai encontrar o Numemon pra poder trazer pra cidade, que é bem de boa a missão dele também. E o Warmon, tá? Dá pra fazer o Warmon logo depois. Que merda, tá vendo? Que ele dá a vara de pescar pra gente. E talvez eu ainda upe esse terceiro episódio ainda hoje, tá? Então, se você quiser que saia um terceiro episódio ainda hoje, já deixa aquele gosteizinho maroto, que ajuda deveras. É nóis. Let's go, bora então. Voltar para a float para escutar aquela frase dupla deliciosa do Digimon. Mano, ele fala toda vez que você traz um Digimon para a cidade. Ou seja, se você tiver 10, ele vai falar 10 vezes a mesma frase. Uma delícia. Vamos lá, vamos lá. Yuika. Ureshii no. Ureshii no. Eu adoro essa frase, velho. Ureshii no. Ureshii no. Ok, no problem. Vamos lá então, pegamos os nossos itenzinhos diários, vamos pegar o nosso rango diário também, porque senão eu vou ficar sem comida. Ah, então como eu falei pra vocês, Tanemon é que vai arar o nosso terreno, enquanto Palmon depois é que vai dar a nossa carne, tá? Vai mudar isso depois. Mas só depois que a cidade evoluir na parte do Taomon, né? O Patamon vai guardar os nossos itens. Posso vir aqui retirar ou armazenar com ele, até que fica bem parecido. O menu fica muito legal, cara. Ó, piloto automático, até o assento, velho, isso é muito maneiro, velho. Fica bem bonitinho, quase um português, tá ligado? No problem. Então, beleza, temos alguns itens bem importantes aqui. Eu vou deixar só guardar no S pra depois a gente pegar. Não, Patamon, não quero mais falar com você, Patamon. Me deixa em paz. E aqui a gente tem o Tentomon, que vende itens pra gente, né? Inclusive, itens bem caros, dia de passagem. Cara, eu vou salvar o seu mundo, mano. Rola os itens aí pra nós, por favor, velho. Tá de sacanagem com a minha cara, gente. Mas, olha, de qualquer forma, era isso que eu ia dizer pra vocês. E mais este episódio da nossa série de Digimon World Next Order. Se possível, aí, se eu gostei, que ajuda muito, mas muito mesmo. A sua avaliação positiva é de grandíssima ajuda pra série e para o canal. Então, se possível, aí, se eu gostei, que ajuda demais mesmo. Um grande abraço a todos vocês. Valeu, falou. E até o próximo vídeo comentado. Ô, Brave, para de dar cacá em mim, meu filho. Obrigado. Ah! Ah! Ah!